Bamba Debates. Oferecimento GBOX. A proteção certa para a sua família. Unimed Porto Alegre. Cuidar de você. Esse é o plano. Biscoitos Zezé. Carinho que vem de família. Banrisul Digital. Clique e simplifique. Baixe o aplicativo hoje mesmo. Esta 65ª Feira do Livro. 65 edições se passaram e muitos aqui viram a Feira do Livro nascer. Eu era criança quando tivemos a primeira Feira do Livro. Está rindo por quê, doutor Santa Helena? É de mim ou para mim que está rindo? E aqui está a nossa TV Pampa, aqui está o Pampa Debates, para esse convívio agradável aqui com os nossos queridos parceiros, escritores e hoje, particularmente, uma escritora. Tivemos já na última terça-feira escritores. Agora temos uma escritora. Prazer em ter aqui, Ariane Severo. Muito prazer. Mais um ano aqui na Feira do Livro, na Pampa. Né? No meio da feira. É uma maravilha, né? Ontem, aquele dia de sol, assim, pipocou gente para tudo que é lado. Hoje eu estava com a esperança que o sol ainda nos brindasse, não deu, né? Mas nós vamos fazer o convite para que todo mundo venha e muito para a Feira do Livro. Tem muita coisa bonita acontecendo, né? 600 autógrafos, 600 livros novos sendo lançados, 300 atividades culturais. É uma maravilha, né? O maior patrimônio cultural mesmo da nossa cidade. Não tem gente que diz, ah, não, os livros estão desaparecendo. Os índices de venda de livros no Brasil aumentaram sobremaneira, e aumentando após ano. Sim, o presidente da Câmara já nos disse a semana passada, eu ouvi o programa. Luiz Atir, ele, né? Sim, ele disse que até agora já vendeu mais do que no ano passado. E tem sido assim, a cada ano as vendas se superam, né? Mas a gente vem aqui para comprar livro, mas vem para também assistir muitas atividades culturais, conhecer novos escritores. Olha, há pouco desceu uma criançada aqui na frente do programa, as escolas estão vindo em peso, é uma oportunidade maravilhosa. As bibliotecárias do interior vêm fazer suas compras, tem muito livro barato, tem esse desconto dos 20%, mas os balaios se encontram coisas inacreditáveis. Sim, é verdade. Né? E circular relíquias por aqui, até. Sim, e a gente vê toda a cidade, todo mundo vem, pelo menos no fim da tarde, né? Beber um chopinho, confraternizar, bisbilhotar um livrinho, ver o que está acontecendo, porque toda atividade cultural se concentra aqui, né? Sim. Durante esses 15 dias. É um... Não, e tem um detalhe, eu não sei onde é que está escrito que livro e jornal tem que ser impresso. Nunca foi dito que livro tem que ser impresso? Não, já... O livro tem várias maneiras. Não. Tu pode ouvir o livro. Sim. Tu pode... ver e ouvir livros fora do impresso, e tu tem o impresso, ele tem todos os meios. Sim, começou na parede das cavernas, né? Os livros Isso. em pedra, depois tem toda uma modificação com o tempo, né? Eu não sei realmente como vão ser os livros, mas a gente sempre diz que o que importa é que a gente continue escrevendo, vamos sempre escrever livros, porque os livros, assim, é uma condensação de uma época, né? Como um espelho que reflete assim, o que somos. Sempre vão existir livros. Agora, a maneira como eles vão ser lidos, eu não sei. Mas mesmo os meus filhos que preferiam, no primeiro momento, ler, né, no celular ou no computador, hoje já estão preferindo, de novo, ler no papel. Né? Eu acho que há um retorno para a leitura no papel. E o Alci, como é que está? Muito Sabe bem. Que Feira do Livro... E cobertura da Pampa, sem Alci, não é Feira do Livro. Não, ele tá só que mil tem um problema, Alci, eu vou criar um xerife só para o programa aqui para bater o sino para ele parar. Porque ele é igual a Ney Ortiz, ele engata a terceira e vai embora. Não, ele só para de falar quando está lendo. Ah, e dormindo. É? Em casa é assim também? É, em casa também, mas como ele lê bastante, é possível, né? Dar um espaço para a gente falar mas também. Mas vai começar, parece que ele vai começar a ler alto agora. Não, ontem a atividade dele começou às 6 da manhã... E terminou a noite, né? E é assim que funciona. Durante a Feira do Livro, a gente só trabalha. Com prazer, com prazer. O nosso querido coronel Carlos José Sampaio Malan, que está aí trazendo livros aí da Biblioteca do Exército, né, que tem assinatura do teu pai. Exatamente. Oh, que maravilha. O Alfredo Souto Malan. Tá? Dois livros... da Biblioteca do Exército, que eu durante muitos anos, uma vez eu ganhei do meu irmão uma assinatura que durou 5 anos. Ele fez uma assinatura por 5 anos. E depois passou, eu até me arrependi, não ter renovado, mas agora já estou aqui com a Biblioteca do Exército, seja assinante. Vou guardar aqui que eu vou assinar. Antes de dar meu boa tarde, né, a todos aqui da mesa,
agradecer o convite. Até só pode deixar que eu dou o recado pro... Não, eu vou fazer. Para ele, louco. Pra ele renovar essa... Ele tá aqui. Isso, para ele renovar essa sua assinatura. Olha aqui, ó. O Edson tá aqui. O Edson é coronel, o colega dele. Tá. E só lembrar, eu tive agora no stand da Bibliex, a Bibliex está na Feira do Livro. Ela está no quarto ano, né? Eu me lembro quando ela entrou aqui. Ela está no quarto ano já aqui na Foi Feira do Livro. Foi um acontecimento. Eu já estive lá, depois eu vou apresentar os livros que eu estou trazendo aqui. Mas, inclusive, eu perguntei para eles alguns dados sobre a assinatura. Quem tiver interessado, nós temos a estátua do Osório aqui, é só bem em frente ao Osório, está lá o nosso stand da Bibliex. Serão muito bem-vindos. O senhor é oficial de? Eu sou de engenharia. Engenharia? Engenharia, com muita honra. Servi. Então canta. Canta um pedacinho do hino da engenharia. Quer na paz, quer na guerra. Engenharia, fulgura, sobranceira em nossa história. A arma sempre presente, apoia e guia as outras armas, todas a vitória. O pessoal não gosta muito disso porque eles não fazem nada sem engenharia. Cavalaria, infantaria, eles precisam da engenharia. Não tenha dúvida. Até... É verdade. É. A sociedade precisa da engenharia. Olha o trabalho que a engenharia está fazendo aqui na BR-116, né? Exatamente. O que já fez por esse Brasil lá fora. Todos nós precisamos da engenharia militar, inclusive. Sim, senhor. Mas sabe que eu sou engenheiro, né? Não sabia. Desempregado. Eu sou engenheiro eletrônico de segurança do trabalho, desempregado. Não, mas nós vamos providenciar isso aí, nós vamos precisar. Ele se desempregou. Não, nós vamos entrar em contato com o ministro Tarcísio. O ministro Tarcísio foi meu cadete. Foi, Com certeza. Ele fez o IME, né? O Tarcísio, pessoal, às vezes ele é o primeiro de turma, não. Ele foi o segundo da turma. Mas quando ele foi para o IME, parece que ele foi lá, sim. Ele deslanchou. Primeiro, todos os concursos que ele fez. Nós temos um senhor... Que é o melhor ministro, no meu entender, junto com o Paulo Guedes, desse time que o Bolsonaro montou. Eu tenho muito orgulho de dizer que ele foi meu cadete. Né? Então, é aquilo que a gente diz, os filhos, não, as pessoas com quem a gente trabalhou, a gente tem que ter orgulho deles estarem, superarem, né? Não superarem. Isso que é o mais importante. Paulo Cruz, nosso glorioso presidente do Sindicato de Lojas, que tem tudo a ver com a Feira do Livro, né? Muito. Uou. Prazer estar aqui. Isso aqui é comércio, né? Isso aqui é o comércio, modifica o centro de Porto Alegre. Aqui é indústria e comércio ao mesmo tempo. É, mas isso aqui aumenta muito o volume de venda do centro de Porto Alegre. As pessoas, a afluência de público é muito grande, gente do interior vem para cá. Amanhã, inclusive, uma neta minha vem com a escolinha dela de 5 anos, a escola já vai trazê-las para verem autografar um livro. Isso cria a cultura daquilo que vocês estavam falando. O livro vem aumentando, porque o brasileiro precisa ler muito, né? E quanto mais divulgar isso, quanto mais a feira divulga isso, seja nos nossos smartphones, seja no papel, o livro tem que ser divulgado. O povo brasileiro precisa ler, né, Paulo? Isso nós precisamos estar sempre atentos a isso. Mas o comércio de Porto Alegre realmente, nessa semana, nesses dias do livro, tem um volume bastante grande, embora tenha algumas vendas não corretas feitas aí, né? Nós temos, vocês veem, barracas que são barracas licenciadas por índios que não se pode combater. Estão aí na frente, exatamente. Mas o comércio, de uma maneira geral, tem comércios, bares, hotéis e restaurantes também, sente o reflexo disso, né, Paulo? Mate, eu até tenho que consultar com o doutor Santa Helena. O Centro Clínico Gaúcho está aqui nos apoiando também. Eu fui fazer o exame ali da glicose, te deu 146. Ai, ai, ai. Isso é alto? Boa tarde a todos. Parabenizar o escritor, nosso presidente do Centro Clínico Gaúcho, vamos dizer bem da verdade. Nosso presidente do Sindicato de Lojas também. E dentro da feira, eu até perdi o lançamento do meu amigo, eu estava em São Paulo, do nosso querido amigo Luquezzi, que lançou aqui seu livro. Eu também perdi, porque vem na hora do programa. É, exato. E dentro também temos o Esclir e mais o JJ Camargo também, que ele lançou. Então são 3 médicos aí que são meus conhecidos, e um falecido, infelizmente, mas que sempre deixam o seu legado. O Esclir era da tua turma, não? Hã? O Esclir era da tua turma? Não. O Esclir... É um pouco mais antigo. Eu sou da parte antiga também, mas eu acho que ele é um pouco mais. Mas parabenizar... Eu acho que teu pessoal não errou ali no meu exame de glicose? Não, eu te diria assim, o ideal para homem e mulheres, assim, que a glicose ficasse até 100. Esse é o ideal. Até 110 a gente, né, fica no borderline ali. Agora, acima disso, eu...
como médico aposentado, né, hoje, eu te diria que é, 146. Primeiro, uma dieta, né? A dieta, carboidratos, açúcar, enfim. Para com carboidrato? Bebida, não vou poder comer mais a minha massa? Tudo doce, todo carboidrato vira doce, todo álcool também vira glicose. Então, essa seria uma dica de, primeiro, seguir uma dieta e depois, então... Não, eu estou fazendo isso para convidar as pessoas. Aliás, eu acho que vocês deviam montar ali fora, botar uma mesinha ali, ficar ali fora atendendo as pessoas. O pessoal tem, do lado do CCG, nós temos tido uma boa aceitação na feira com esse movimento maravilhoso aí que a nossa escritora fez o comentário. E a gente está participando com a comunidade, né? Aqueles Sim, que frequentam um a feira, é uma glicose, uma medida a pressão, que já é um indício, para te ver, tu fez, deu 140, já é um sinal, né, um ponto de interrogação para ou vou partir para a dieta e amanhã tu faz um novo exame, ou então fazendo consulta de graça. Tu vai no Luquezzi. Tem tudo, tem tudo. Centro Clínico Gaúcho, né? Exatamente, CCG está aí à disposição. Eu diria para o nosso público que está nos assistindo, o CCG, talvez até o fim do mês agora, eu tenho dito para o Paulo aí nas mãos, uma grande novidade em termos de hospital em Porto Alegre, e certamente a comunidade... Bonito, eu passei na frente, muito bonito. Certamente a comunidade, só que quase infelizmente... Quase na frente do Moinho de Vento. Eu não posso dar outros detalhes por segredo, mas já está tudo assinado. Hoje o Einstein está aí com a gente, que vai ser o nosso parceiro, o Hospital Einstein, que tem uma credibilidade, tem um know-how, vamos dizer assim, em saúde, que vai nos dar... a gente sempre tem aqueles paradigmas, né, de empresas. Né? Antes até nós chamávamos o Centro Clínico Gaúcho, depois passando para a CCG, e hoje nós somos uma companhia, porque o Quiné e o Banco Itaú estão ao nosso lado. Que companhia ruim essa com o Quiné, hein? Por favor. Não é isso, crescendo num momento que todo mundo reclama, né? Eles estão crescendo bastante. Com 200 mil vidas, né? Nós estamos hoje com 200 mil vidas, mas até o final de dezembro nós temos outras novidades aí de fusão e aquisição, que certamente a gente chega perto de 400 mil vidas. Há 50 anos, o CIEE do Rio Grande do Sul encaminha jovens para o mundo do trabalho com oportunidade de estágio e aprendizagem. Abre caminhos, orienta e possibilita as pessoas para que possam construir novas histórias de vida através dos seus programas sociais de integração, contribuindo assim para o desenvolvimento humano. O CIEE sempre tem vagas abertas para o seu futuro. Conheça e participe. Os programas são fantásticos do CIEE. Ligue o 3363-1000 ou acesse o CIEERS.org.br. CIEERS, 50 anos, uma história de infinitas oportunidades. Vamos agora aos livros. E a dona Ariana vai apresentar aqui as suas dicas hoje. Eu vou fazer umas dicas. Bom, primeiro quero falar que foi lançado ainda essa semana um livro resultado da Oficina de Literatura e Psicanálise. Agora eu descobri para que serve a orelha do livro. Ele nos explicou que é para o livro parar em pé. Não, aprendi, olha, né? Aqui. Ó. Ele apresenta o livro e deixa o livro em pé. Né? Esse livro... Que legal, Luiz. Obrigado, coronel. Foi lançado essa semana. Tá vendo? Fica essa dica de engenheiro para engenheiro. Foi lançado essa semana por esses autores aqui. Está no vídeo, pode deixar que está no vídeo. Tá aí, né? Então, uma dica que eu faço, está vendo aqui na barraca da Martins, aqui, a barraca 1 da Martins Livreiro, que é o resultado de uma oficina de criação literária, que hoje é um dos assuntos que eu quero poder comentar, são sobre as oficinas de criação literária. São 35 anos de oficina, e essas oficinas têm desenvolvido o potencial criativo de muitas pessoas e têm lançado a todo ano muitos escritores. Então, só para vocês terem uma ideia, então tu está falando do Alcir Wish, esse ano ele está com 7 oficinas literárias. Então, se fizer uma média de 10 alunos, a 70 que são lançados, daqui 70 novos escritores só dele. Imagina a quantidade de oficineiro que nós temos, né? O Rio Grande do Sul se destaca por isso. E é por isso que nós somos dos estados que mais lê, muito em função desta Feira do Livro maravilhosa,
mas também do trabalho que se faz nas oficinas de criação literária. Kierkegaard então, diz isso. Meus alunos estão profundamente articulados com as cenas, com os roteiros que criam. Palavras traduzem agitação interior. Cabe aos leitores a suplementação da obra e a realização do movimento. E por aí vai. É. De quem é essa frase? Da professora Ariane Severo. Ah, pois é. É isso que eu ia saber. É, escritora. Linda frase. Sim, né? É, então, é, eu falei na suplementação da obra, porque a gente sabe que a obra só se complementa no momento da leitura, né? Então, o livro, ele se encontra com o leitor, né? A gente escreve exatamente assim para que o leitor possa ter prazer nessa leitura. É, então, tu estavas falando das crianças que vêm até aqui, né? Outro objetivo nosso é a criação de novos leitores. É muito importante, né? Todas essas atividades que a feira desenvolve, no sentido de despertar o interesse pela leitura, seja que for. Pode ser revista em quadrinhos, né? Pode ser um romance, crônica, não importa, né? Mas que as pessoas possam ler, né? Então, esse era um destaque. E os outros destaques que eu vou dar são para outros acontecimentos, né? Amanhã, no sábado, né, vai ser lançada essa obra aqui. Tá? Eu vou falar de dois mestres hoje, tá? Perfeito. Mestre na psicanálise, que é Roberto Granha. É um grande escritor, já tem uns 12 livros lançados. E esse livro dele... O título é instigante, né? É Sartre, o Inconsciente como Álibi, né? Porque ele vai falar do Sartre... que, claro, a filosofia ela é a base de toda a psicanálise, da cultura como um todo, né? Mas muitas pessoas não sabem a importância que o Sartre tem para o desenvolvimento da psicanálise contemporânea. Então, é um livro que vai falar desse entrelaçamento também, psicanálise, literatura e filosofia. Então, eu recomendo. Sábado vai ter o lançamento na Feira do Livro, às 16 horas, na Sala O Retrato. Amanhã. Isso. E aqui o outro lançamento, esse aí que já esse é foi apresentado aqui pelo Alcino. Ah, mas eu vou ter que destacar, o que eu vou não fazer? Não tem problema. Né? Então, esse é o meu mestre na literatura, então, o Lorde Bacará, que vai ser lançado segunda-feira, também às 16 horas, na Sala O Retrato. Depois eu quero ler um pequeno trechinho assim, de cada um, para vocês terem assim, um prazer preliminar, né? Poderem fazer uma pequena degustação assim, do autor. Mas pode ser numa outra rodada, que agora abriu o livro ali, tirou a minha marca. Achei. Fala, Paulo. Tem o livro do Flávio Dutra também, que está sendo lançado hoje, quando eu fiz 69. Tem uma sessão de autógrafo, hoje das 18h30. 69 só se faz uma vez. Né? Pois é, mas ele está contando depende a história dele quando ele fez 69. Hã? Depende do casal. Estou fazendo uma brincadeira no programa, pode? Hein? Claro que pode. Não? É que eu estou pensando na idade. Ah. Assim, ó, mas... terça-feira, vou ler aqui um fragmento. Era uma vez um homem que se apaixonou pelas mãos de uma mulher. Na mesa de roleta espalhavam-se as fichas coloridas. Mãos agitadas colocavam mais fichas sobre os números. Outras tentavam repousar um instante sobre as laterais da mesa. As mãos da mulher amada imobilizavam-se sob a borda envernizada. Mãos tranquilas, pássaros em repouso entre a agitação dos demais. O homem contemplou-as com ternura. Como seria o rosto daquela mulher? Ah, então, Eu já coloquei na minha cabeça e me apaixonei. É, então, eu sou assim, eu sou muito volúvel. É, essa cena se passa em Montevidéu, no cassino, né? Ele está ambientado não em alguma parte de Montevidéu. Não foi Alcide que viveu isso? Hã? Ele que viveu não, isso? Não, ele escreveu. Tem não, que ter mas que... ele não viveu isso. Não, isso é pura ficção. Viu? Oh, não, pura não. Ficção. Né? Mas tem cenas também não, mas no prato. Às vezes o cara bota coisa que não consegue dizer... Não, ele vive aí tudo, não precisa, não precisa ficcionar, ele vive é muito, ele vive a realidade. Não, mas então recomendo... Agora eu vou dizer, estou brincando. Tá bem, então recomendo, tá? Então, é um trabalho muito bonito que ele tem feito, editou para poder fazer um trabalho nas escolas. Pelo perto de Carrasco ali, né? Não, aqui tem o barco, porque se passam algumas cenas, se passam nos jangadeiros, tem a ver com clube, com barco, com náutica, para quem gosta, corrida de cavalo, né?
Mas é um livro... E um bom bacará é bom. Isso, o jogo de carta, é verdade, jogo de carta tem, já vi que tu leu, ainda bem. O Aqualocos no inverno, sim, o Aqualocos no inverno. O parque está aberto, tem muita natureza com área de fazenda. Além de montanhas russas, shows e muitas atrações na área de diversão. Tem também hotel, aberto o ano todo. Veja no site aqualocos.com.br. E vamos agora às informações do Cremers, Coronamalã. Vamos a ela. Plantão Cremers. Os problemas da saúde no Brasil não se resolvem com a simples contratação de mais profissionais. Não faltam médicos, faltam a estrutura, faltam condições de trabalho. A abertura indiscriminada de mais cursos de medicina tem feito a qualidade da formação cair consideravelmente. Precisamos priorizar a excelência e é isto que o Cremers defende. Acesse o pormaissaude.com.br e saiba mais, muito mais. Coronel Malã. Eu vou adiantar aqui, já colocar o livro aqui, já com as orelhas, né, Paulo Senhor? As orelhas abertas. É, dizem que livro que não tem orelha não fica em pé, né? Não. Mas deixa eu contar um pouco, não sei se eu vou conseguir ser mais sucinto que a escritora. Esse livro foi escrito para o meu pai. Tá? E por que desse livro está sendo reeditado? Ele está na segunda edição. Esse ano nós estamos comemorando 100 anos da missão... O senhor é natural de onde? Sou natural do Rio de Janeiro. É, tem o sotaque já diz isso. Tá. E o seu pai era gaúcho? Meu pai era gaúcho, de Porto Alegre. Né? Ele e o Hamilton Mourão. Exatamente. E o Marum, também de Porto Alegre. O Marum também de Porto Alegre? Também, é. Mas eu tenho o título... E foi aluno do Colégio Militar, o Marum. Eu tenho muito orgulho aqui no Sul, eu sou cidadão gabrielense. Né? Mas sou carioca de nascimento. Mas o livro, ele foi feito em cima de fontes primárias, eu tô falando com uma escritora aqui, porque o centenário, esse livro foi editado em 1988, meu pai já era falecido, ele já estava pronto. O que aconteceu há 100 anos atrás, em 8 de setembro de 1919, foi assinado um contrato de uma missão militar de instrução junto ao Exército Brasileiro. E por que meu pai se interessou nisso? Porque o pai dele era o adjunto militar na França, o general Malan d'Angroen. Então, ali, eu não vou contar a história toda da missão, eu tenho feito algumas palestras sobre a missão militar francesa, esse ano, inclusive, foi comemorado no Rio de Janeiro, os 100 anos da missão, e várias escolas adotaram um nome, Missão Militar Francesa, o CPOR daqui, que essa semana está comemorando 91 anos, né? A turma desse ano é Missão Militar Francesa. Aí fica aquela dúvida, bom, o que é a Missão Militar Francesa? Bom, o livro... está à venda aqui na Bibliex, mas eu rapidamente posso contar o que aconteceu. Após a Primeira Guerra Mundial, o nosso exército não existia. Essa que é a grande verdade. Nós éramos todos bacharéis, né? Nós, eu digo porque eu me considero do exército. E o que aconteceu? Na França, estávamos em dúvida se traríamos uma missão francesa ou alemã. Não? Com a derrota da Alemanha, a tendência foi contratar uma missão francesa. E com isso, meu avô, que era o adido, recebeu essa missão de procurar alguém que viesse para montar essa missão de instrução. Ela reformulou nossas escolas, ela veio inicialmente por 4 anos, ficou 20, de 1920 a 1940. Então, nesse livro, tem desde o contrato... Nós expulsamos os franceses daqui, que foi lamentável, né? E para depois buscar os franceses para dar instrução para nós. Exatamente. É complicado isso. É, mas era o melhor exemplo. Expulsamos os holandeses daqui, que foi lamentável. Então, esse livro, basicamente, ele foi reeditado em comemoração do centenário da Missão Militar Francesa, e eu não vou entrar em detalhes aqui dele, mas eu acho que seria muito interessante, principalmente para historiadores, para quem queira conhecer um pouco essa fase de 1920 a 1940, né? Tivemos vários movimentos. Podemos dizer, então, que temos uma escola francesa no Exército Brasileiro? Eu não tenho dúvida, Paulo Sérgio. A nossa escola de aperfeiçoamento, a nossa escola de Estado-Maior, ela foi originária dos franceses. Inclusive, se não for... Não, se for eu pensei que nós fôssemos americanizados. Não, vamos chegar lá, só que talvez eu não tenha tempo aqui. O que acontece é o seguinte, se alguém for ao Rio de Janeiro, na Praia Vermelha, tem dois soldados, guardiões do saber, são franceses, na nossa escola de Estado-Maior.
Pergunte ao seu irmão, ele vai lhe contar essa história. Eu me lembro lá da... Sim, então... Ali na Praia Verão, a nossa perto onde era o Cassino da Urca ali, né? Isso, é. Que hoje ainda é clube militar ali. É do outro lado, de um lado é a Escola Estadual, do outro lado era um antigo, a Casa Blanca ali, era uma escola de Belas Artes, depois passou a ser o nosso clube lá, sim, do lado do Instituto Militar de Engenharia. Mas, para não perder um pouco, eu estava falando aqui do... Do foco. Não, você interferiu... Foco, eu não falei pelos americanos. Os americanos. O que que aconteceu? O que que aconteceu em 1939? Segunda Guerra Mundial. É. E nós estávamos ainda com a doutrina defensiva. A França foi invadida em 15 dias. Né? Inclusive, aqui, engraçado que na França eles não homenageiam o general Gamelin, que foi o primeiro chefe da missão, ficou 4 anos aqui. Ele não tem nenhuma rua, que nem vice, né? Não tem rua, não tem praça, não tem nada com o nome dele. Porque ele foi chamado de casa, ele já estava em casa, reformado, para comandar o exército francês. E ele estava ainda com a doutrina defensiva. Em 15 dias, os alemães, com a Blitzkrieg, invadiram e chegaram em Paris. E ele ficou estigmatizado. Essa que é a grande verdade. Eu estive conversando com o Adido francês aqui. E na Primeira Guerra Mundial... Ele foi um herói. Não, os franceses foram espetaculares, aspecto de defesa, né? Exatamente. Eles montaram uma muralha defensiva. Linha Maginot. Uma linha Maginot que foi intransponível. Esse Jean Gamelin, simplesmente, era o chefe estadual do general Joffre, que foi herói da Batalha do Marne. E não foi à toa que ele foi escolhido. Então, eu aqui, brasileiro, defendendo, meu pai falava muito bem dele, né? E meu avô, porque o conheceu. Né? Eu não. Mas essa é a história desse livro. Perfeito. Vamos deixar para outra rodada, outra. Eu quero abordar dois temas aqui, aproveitando nossos líderes aqui, o presidente do Sindicato de Lojas e o nosso presidente da Abrange, Associação Brasileira de Medicina de Grupo, doutor Francisco Santa Helena. O governador tomou uma medida que, no meu entender, foi intempestiva. Foi uma medida tomada na calada da noite, apresentou um aumento de IPVA, foi aumento, né? Tirou todos os prazos que se tinha para pagar e estabeleceu um pagamento único em janeiro. Aí o governador, claro, todos esperávamos que voltasse atrás, né? Porque a pressão foi muito grande da sociedade, das lideranças, de todo mundo. E ele voltou atrás. Ele foi humilde ou fez isso por pressão? Se não tivesse havido pressão, ele não teria feito. Eu acho que não teria feito. A pressão foi grande, estivemos com ele. Acho que foi o primeiro grande erro do Eduardo Leite. Talvez se estivesse colocado... Ele fez algumas colocações, depois, posterior, num evento que eu estive, e que ele colocou que ele tem muita coisa para resolver na parte do quadro de funcionários do Estado. Né? Tem muitas coisas para consertar, e que entendeu que a sociedade já é penalizada como um todo, que isso não seria uma parcela também que a sociedade iria contribuir. Que o lado mas não tem mais dinheiro, ninguém mas não tem mais contribuir. Dinheiro. Acabou o dinheiro. Mas o que eu vejo... Acabou o dinheiro, a sociedade, tirando alguns nichos, né, de privilegiados que conquistaram através de concurso público, ou outros que ganharam pela competência como empresários, mas o resto da sociedade, média da sociedade é horrorosa. Não, e nós, país que tem 60 milhões de miseráveis como nós temos. E nós, como comércio, seríamos muito prejudicados, né, Paulo? Porque, à época, nós já fizemos as nossas compras para o Natal. O comércio já está recebendo seus estoques de Natal, não tem mais como diminuir. E um impacto de... uma média de 1.500 a 1.500, 2.000 de IPVA, isso seria pago à vista, esse dinheiro iria sair do 13º salário. Por isso que foi uma grita, nós tivemos uma grita, houve uma grita geral, mas o que mais importante seria, assim, se tivesse conversado antes com a sociedade para achar um meio termo, né? Eu acho que isso é importante, que o governo dialogue com a sociedade para ver, achar um meio termo, porque nós... O dinheiro está escasso, os impostos tiram tudo já, o que acontece na sociedade. Então, cada vez mais, menos estão pagando a conta do Estado. Exatamente, exatamente. Não tem mais onde tirar. E não tem de onde tirar e não adianta apertar mais. Nós temos que tomar agora outra... O governo federal toma medida, eu até saudei o Bolsonaro, que eu vinha criticando o Bolsonaro seguidamente. Eu acho que ele e o Paulo Guedes, especialmente, né, passaram a construir um novo Brasil. Exatamente. A partir de terça-feira. Só que aí o Congresso Nacional já deu sinais de que aquilo ali, 50% daquilo não vai acontecer. Não passa. É como aconteceu na reforma da Previdência. Eles tiram muita coisa. O nosso Congresso é complicado. Eu acho que tem mais algumas eleições para mudar e para ver pessoas que pensam realmente no Brasil, né, Paulo? Eu, como empreendedor... a gente sente na carne todos os tributos.
A saúde, hoje a gente vem passando um momento muito ruim, desde a saúde pública como a saúde privada. Na saúde pública, verba. E às vezes a gente conversa com o Paulo e alguns amigos nossos políticos e a gente sempre pergunta, né? Levamos lá para o nosso litoral, né? Essa discussão agora de muitos municípios. Cada município tem o prefeito, o vice-prefeito, secretário da saúde, secretário de planejamento, secretário de educação, secretário de segurança, né? São várias secretarias, vários empregos. Pergunta-se para quê? Né? O erro está em quem emancipou, quem criou a lei de emancipação, um absurdo. Esse tipo de legislação... Agora quer tirar, ninguém quer. Ninguém... alguns deputados no Rio Grande do Sul exatamente. Que encabeçaram então, isso. A gente, dentro da minha área de saúde, tá, eu diria para vocês, as operadoras de saúde hoje têm uma margem muitíssimo pequena, porque a saúde, felizmente, nós estamos aqui conversando com saúde, e certamente alguém do nosso convênio aí, da nossa operadora, está lá fazendo uma cirurgia. E o mutualismo, ninguém entende o que é mutualismo. O mutualismo também é no público, porque muitos pagam impostos, outros não pagam, mas tem que ser atendido. Eu, infelizmente, lembro do tempo da Santa Casa que nós atendíamos indigente, que era uma palavra muito dura para o cidadão, né? Agora é filantropia. Então, de 88 para cá, só que a nossa própria Constituição de 1988, ou aquele artigo 196, ele é cruel. Ele quer dar todo o direito ao cidadão, só que não tem verba para dar toda a saúde. Se a gente vai pegar como exemplo a Inglaterra, tá? A Inglaterra não dá tudo para todos, não. Eles têm uma contingência de verba para se gastar. Nesse assunto do nosso governador, acho que foi uma reflexão, Paulo. Acho que ele deve ter pensado à noite no seu divã, né? E assim, pô, não posso fazer isso com a população. Mais um tributo, porque nós estamos carregados de tributos. Foi um ato de humildade dele. Eu acho que foi, mas, sinceramente, assim, ele deve ter. Claro que recebeu pressão da base dele e tudo, mas eu acho que ele deve ter. Pensou, disse, não, pô, acho que é mais um tributo para... Porque normalmente, que o pessoal, né, tem ali o seu 13º, entra de férias, entrou mais uma verba, quer dizer, aí quer ir lá para sua praia, lá, Xangri-Lá, tomar um choppzinho na beira do mar, não, o cara não tem condições financeiras para isso. É mais um pagamento do IPVA, pô, à vista. E quando se fala aí que nós temos aqui no Rio Grande do Sul, tu anda em São Paulo, até Florianópolis, que o IPVA é mais barato, o IPTU lá é mais barato. Florianópolis tudo é mais barato. E a pressão que ele sofre no dia a dia, nas contas que não fecham no estado do Rio Grande do Sul, também é muito grande. A gente tem que olhar o outro lado. Ele é pressionado constantemente. Pois mas quando... O estado está numa situação falimentar. Não é, eu diria assim, acho que no Brasil essa reflexão... Mas aí vai perder mais carros, porque as pessoas vão para cá fora daqui. Não pode fazer isso. Já perdemos uma 3 mil caminhões da Gabardo que foram emplacar fora, já estou ano retrasado. Santa Catarina. Nós já perdemos todas essas empresas de leasing e locadores de veículos, perdemos todas. Pois é, mas esse financiamento de caminhão, nós temos lá no Centro Clínico, no CCG, tá, duas grandes, mas uma delas, a Ford, perdeu os caminhões, não tem mais fábrica aqui. É nosso cliente lá no Centro Clínico. Certamente ele vai ter que demitir pessoas, porque a Ford foi embora. E quando a gente falou aqui dos franceses, dos holandeses de Pernambuco, né, nós aqui expulsamos os americanos também de Guaíba. Não foi? Não é verdade. Os americanos aqui de Guaíba. Quantos empregos Guaíba hoje? Né, estão lá em Camaçari. Exatamente isso, estão lá na Bahia. Mas então, e as empresas gaúchas que nós estamos perdendo pelos altos impostos? Não, Paulo, foi aqui, foi Santa Catarina. A máquina é paguei muito 13,80 gasolina, Paulo. Passa a divisa aqui com o Rio Grande do Sul, já passa 4,20, 4,30. 4,49. 4,49. Mas em Santa Catarina tem 7 milhões de habitantes, nós temos 11 milhões de habitantes, e Santa Catarina vendeu 2 mil carros a mais que nós. Para vocês verem que isso é significativo. Venderam 2 mil carros a mais que nós esse ano. Mas é que tem 4 milhões a menos de habitantes. A máquina pública, tá, deixando de lado até a corrupção, né, tipo Rio de Janeiro, por exemplo, lá o secretário da Saúde, lá um colega médico, só ele que se sabe desviou 300 milhões, quer dizer, afora lá o... Então a gente tem esses desvios e tem esses municípios, pô, com toda humildade, eu que sou
porto-alegrense, gaúcha, tive casa em Cidreira, não é? Tem prefeituras lá, eu conheço o Hospital de Cidreira. Pô, nós temos 4 hospitais na nossa, e nenhum deles de alta complexidade. Infelizmente, quando o nosso amigo teve um probleminha lá, para onde é que o senhor veio? Senhor? Para o Porto Alegre. Por isso. Agora, se a gente pegar o meio das praias, que seria Tramandaí, vamos dizer assim, e ali um hospital regional com alta complexidade, tá? Que aí saiu da residência 4-5 anos aqui de neurocirurgia ou cirurgia cardíaca, lá com o nosso amigo Luquez, ele vai morar em Tramandaí, até tá uma hora, não é? Mas aí o prefeito lá de Xangri-Lá vai lá apoiar, vão fazer um consórcio. Não vão, a gente sabe da política. Então, esses municípios pequenos na saúde, eu visitei 2 municípios agora, olha, que eu fiquei impressionado, assim, da força do prefeito para manter um hospital que nem raio-x tem. Que e vai ser um dos municípios do Rio Grande do Sul com maior poder aquisitivo em termos de receita. Lá para a nossa fronteira oeste aí, município pequeno, que vai algumas mineradoras para lá. Mas o prefeito cheio de boas intenções. Fui lá visitar por uma parceria com o CCG. A gente viu o hospital, nem raio-x tem. Aí é difícil. Pois agora uma dica exclusiva para você, para todos nós. Que tal colecionar momentos inesquecíveis? Na Unicred, além de dividir as sobras e aplicar no desenvolvimento da sua região, você ainda pode contemplar a sua vida com certificados de ouro, cartões presentes, vales viagem e títulos de capitalização com valores equivalentes a uma Mercedes GLA 201 Jeep Compass. Unicred Collection, para colecionar estes momentos, fale com seu gerente Unicred ou acesse unicred.com.br/centralrs e participe. França, Itália, Argentina ou Portugal, há vinhos do mundo importam os mais emblemáticos rótulos de cada país para que você viva assim o melhor do universo dos vinhos. A Vinhos do Mundo especializou em vinhos para atender a você, a todos nós, repito. Passe em uma loja da Vinhos do Mundo, na Cristóvão Colombo, 1493, na Getúlio Vargas, 1135 e na Lípio César, 203. E vamos agora ao quadro Saúde, aqui no Pampa Debate, com o nosso PhD em Oncologia. Doutor Schwarzman. Então, anuncie aqui no microfone. Nosso colega, grande oncologista, agora nós estamos no Hospital Ernesto Dornelles, inaugurando lá, exatamente isso. Centro oncológico de altíssima qualidade lá. A gente conhece bem lá a turma do Ernesto lá. Então vamos ao doutor. Gilberto Schwartz. Olá, Paulo Sérgio. Como é que vai? A sua diretora executiva, Viviane Vasques, aquela moça bonita, já fez 40? Ela não parece, mas se ela já fez, por favor, peça que ela não deixe de fazer a sua mamografia, certo? É a melhor maneira de prevenir o câncer de mama. Um forte abraço, Paulo Sérgio. Obrigado, doutor Gilberto Schwartzman. Vamos voltar aos livros. Esse livro, o outro eu falei que seria mais para historiadores, para pesquisa, mas esse livro eu recomendo. Eu recomendo porque é o título dele... E os senhores estão vendo aí, esse é o Monumento do Imigrante. Tá aqui, dá para ver aqui, Ana. Esse Monumento do Imigrante. Em Caxias, né? Do Imigrante. Em Caxias do Sul, exatamente. Maravilhoso. Isso aí, Uma Escolha e um Destino, é a vida do general Malan D'Angroen. Aquele adido na França, né? Que recusou, Paulo. Depois eu vou lhe fazer uma pergunta. Você não me fez muitas perguntas, me interrompeu ali. Quantos na sua mão, quantas pessoas, numa mão, o senhor poderia me dizer que recusaria hoje? Olha que o senhor conhece presidente, vice, governadores, recusaria ser ministro. Pois já o Malan D'Angroen recusou ser ministro de Washington Luiz. Eu não vou contar por quê, porque o livro é que conta. Meu pai começa abrindo exatamente o diálogo com Washington Luiz. Que ele estava apoiando o Luiz Carlos Prestes para derrubar o Washington Luiz. Não, olha aqui. A vida do meu avô nasceu em 1873, faleceu em 32. Ele faleceu muito cedo, com 59 anos. Mas quem quiser um pouco de história... Eu faleci com a minha idade. Pois é, mas você está bem, apesar das... Eu pareci menos, mas 59. Tá. Então é interessante, quem queira conhecer um pouco a história de quando ele saiu oficial, de 1902 ali até 32, quanta coisa aconteceu no país aí. Ele perseguiu a Coluna Prestes.
O avô perseguiu com o Nona Pressa. Eu pensei que ele estava aliado com o Nona. Não, não, não. Então, é o que eu digo. Eu não quero adiantar, mas ele foi expulso da escola militar naquela época, quando tinha uma revolução, a revolta da vacina, uma coisa. Fechavam as escolas militares. Ele foi para a tropa. Ele foi sargento de cavalaria. Voltou. Ele chegou a general de exército e recusou ser ministro. Na época não tinha esse posto general de exército, era general de divisão. Mas ele foi convidado para ser ministro. Mas tinha marechal. Não, só era, marechal era só em caso de guerra que o sujeito ia. Na época não tinha lá. Ele sim, foi... mas o Deodoro, o Floriano Peixoto... É, eu acredito que essa aí já... Marechal de Ferro, quem era o Marechal de Ferro? É, Floriano. Ah. Floriano. Pois ele, meu avô participou da Federalista, participou da Revolta da Armada. Tá? Isso tudo, a vida dele é muito interessante. Eu diria que é um livro. E por que o imigrante ali? Isso é, eu sei que o tempo é curto. Meu avô era italiano. Ele nasceu em Gênova. E o que, que aconteceu? Mas vem cá, como é que ele chegou? Vai me perguntar, como é que ele chegou a general aqui? Aconteceu o seguinte, em 1889, os brasileiros ou estrangeiros que se encontravam no Brasil na proclamação da República, se não se manifestassem, eram considerados brasileiros. Ele não só... Ele fez questão até de ir num cartório e dizer, eu quero ser brasileiro. Vejam bem, e escolheu a cidadania brasileira. E foi... Não tem um cartório agora que você... Eu não quero ser brasileiro. Aí você já está entrando numa área que eu já não queria. Não, só estou perguntando. Não sei. Tem muita gente que gostaria de sair, mas volta. Paulo, volta. Eu tenho alguns companheiros que já foram para Portugal e estão voltando. Isso é cíclico. Eu acredito que seja cíclico. Esse país vai mudar. Não tenho dúvida. Eu acredito. Eu, às vezes, brigo em casa com o filho e tudo, mas, olha, temos que acreditar. Mas eu acho... Não, mas, pô, sempre acreditamos. É. Mas esse livro eu recomendo porque... E aonde que o leitor pode encontrar? Em qual a banca que ele está vendo? Ah, pois exatamente. A Bibliex tem um stand aqui, já está, eu estive lá antes, eles têm... Quem? Agora, a Biblioteca do Exército. Biblioteca do Exército. Biblioteca do Exército. É, em frente, olha, não tem como errar, é em frente ali a estátua do General Osório. Eu já estive lá, perguntei se eles tinham, olha, agora nesse final de semana vai vir gente aqui, porque o programa do Paulo Sérgio tem uma audiência bombar. Muito grande. Então, com certeza. Eu diria, esse livro, naturalmente, para quem quiser pesquisar, eu não tenho dúvida, A Missão Militar Francesa, mas aqui conta a vida desse brasileiro. E eu vou só encerrar aqui para não passar, para poder também falar. Eu tenho um companheiro que o acervo todo do meu avô passou para o meu pai e está comigo aqui em Porto Alegre. Eu tenho todos esses documentos originais, inclusive a carta dele para o Washington Luiz. Né? Eu acho que nós temos que microfilmar isso. É uma nova edição ou ele foi editado pela primeira vez? É não, uma nova edição? Ele está sendo reeditado por causa do centenário da Missão Militar Francesa. Como ele foi... Meu avô foi um dos protagonistas do contrato, porque ele localizou o Jean Gamelin. Mas e depois... então ele está vendendo muito bem se é uma segunda edição. Então não é só os historiadores que estão interessados nessa história. Deixa eu lhe dizer. Diz para um público assim, por que tem que ler esse livro? Tem que conhecer a nossa história aqui, eu não tenho a menor dúvida. Não tenho a dúvida. Agora, a Bibliex. Hoje, em tempos de Bolsonaro, tem que ler mais ainda. Deixa eu lhe dizer uma coisa. Até o Bolsonaro devia ler. Pouca gente sabe, a Bibliex ela vive de assinaturas. Né? Agora que ela está vendendo livros. E outra coisa, Paulo, eu não. Meu pai cedeu todos os direitos. Tá? Quando ele. Esse aqui foi em 77 e 88 ele já estava falecido. E agora, para reeditar, eles consultaram os herdeiros todos. Todos nós, meus irmãos, todos. É um termo de cessão de direitos autorais. Cedemos. Estou dizendo que a família não está ganhando nada com isso. Eu acho que quem está ganhando com isso é o país, é os historiadores, porque tem uma vida aí, eu diria, de a Velha República. Se alguém quiser conhecer a Velha República, eu não quero dizer as participações. E vocês não vão fazer doações para as bibliotecas? Isso era importante, fazer circular um podemos, pouco. Podemos. Os livros que me tocaram, eu estou doando. Esses aqui, os últimos, eu estou doando para os primeiros colocados no CPOR. Eles nem estão sabendo disso ainda. Né? E esse aqui, eu inclusive vou conseguir um para... De quem é essa frase? Homem se faz com... Um país se faz com homens e livros. De quem é essa frase? Monteiro Lobato. Eu trouxe essa frase aqui de dizer homens, mulheres e livros. Vamos incluir. Não vai entrar nessa também, não, né? Não. Por favor. Não, por favor. Eu também acho, mulheres. Mas o Lobato não discriminava ninguém. Homens claro, queria não, dizer não, mulheres. É verdade. Isso. Então, antes de entrarmos no ponto final, tu podes, Ariane, falar um pouquinho dar uma reforçada nos livros.
Ah, então, eu vou falar também de outros lançamentos, então. Vocês sabem assim, que todo mundo escreve livros coletivos nessas Sim. oficinas de criação literária, mesmo sendo conto ou romance. Mas depois as pessoas fazem uma, duas, três, sei lá quantas oficinas e querem partir para o seu livro solo. Né? Carreira solo. É, então eu também já tive essa trajetória depois de alguns anos em oficina. E agora eu tenho alguns colegas que vão estar lançando seus livros solos dia 13 de novembro, às 15 horas. Aí vai ser no Barbosa Lessa, tá? Vão ter livro de... Tem uma colega que escreveu um livro de poesia, tem uma que escreveu um romance, e os outros são coletâneas de contos. Então, estou fazendo um convite para dia 13 de novembro, às 15 horas, irem ver o que é assim, uma oficina onde muitos colegas participam, mas cada um lança o seu livro individual. É uma coisa muito bacana. 35 anos atrás, 35. Com Assis Brasil. Né? O Assis Brasil? É. Tanto que ano passado ele foi convidado para escrever um manual sobre escrita de ficção, né? Comemorativo. Ele foi o pioneiro. Né? E agora temos, graças a Deus, muitos oficineiros aqui no Rio Grande do Sul. E eu sou a nova geração. Desde 2012 eu venho trabalhando com oficina de criação literária. E eu faço uma oficina temática. E onde vocês fazem as oficinas? Vários locais. Uhum. Por exemplo, o Sindibancários, por 10 anos, sediou oficina ali. E a PSEF, que é a Associação dos Funcionários da Caixa, também deve ter umas 10 publicações. Algumas entidades oferecem como uma atividade cultural para os seus associados a oficina. Olha, o Sindilojas aí pode entrar nessa. É bem bacana. É legal. O Contemporâneo, que é o Instituto de Psicanálise e Transdisciplinaridade, que é a minha instituição de ensino, está com 9 livros. O ano que vem vão ser 10 anos já com oficina de criação literária lá dentro. Né? E também assim, com objetivo para os alunos, mas sempre é aberto. Qualquer pessoa pode participar dessas oficinas. Como se fala em livro, o livro ele pode ser inteiramente ilustrado. Pode ser um livro de fotografias. Pode. É um livro, não deixa Sim, de ser um livro. Não, não deixa. Por exemplo, eu já tenho vários livros lá em casa da história do comércio de Porto Alegre. Ilustrações e fotografias, né? Muito rico. Muito rico. Livros ricos, que contam toda a história, desde 1900, do comércio. A evolução do comércio conta a história da cidade. Né? Até há 5 anos atrás. Se olharmos aqui a Rua da Praia, eu que me lembro de lojas, daqui eu já estou vendo a Saci lá. Tu lembras também, né? A Saci, aqui. Maçom. Nós tínhamos o Ribes aqui. Ribes. Nós tínhamos a Bo Bromberg. Nós tínhamos a Senadora, a loja Senador, a Livraria do Globo. A Maçom, o Crass, isso, Crai, Daft. Ali, o que era? Casa Vitor. Casa Vitor. Casa isso, Vitor. E aqui onde nós estamos, o que era? Confeitaria? Rocco. Onde nós estamos? Exatamente. Que loucura Exatamente. Isso aqui. Se conta através dos livros. É a mudança. O Rafael que Guimarães grande. Tem muitos tem, livros Rafael sobre tem. A história de Porto Alegre, tem sobre a Rua do Andradas, Mercado Público, né? Tem uma reconstituição. Que as pessoas botavam as suas melhores roupas, as mulheres chapéus e vinham desfilar na Rua da Praia. Tempo glamouroso aquele, né? É verdade. O footing. Footing. Velho footing. Mas agora pode botar o seu melhor vestido e vir para a Feira do Livro de Porto Alegre. Ah, mas eu vi amanhã... várias pessoas passarem aqui muito bem vestidas. Sim. É, que se vê que vieram arrumadas para ir na Feira do Livro. Tu, por exemplo, te arrumaste para vir na Feira do Livro. Olha a elegância de vocês aqui. Olha aqui. Olha aí. Não, todas as atividades culturais, os homens estão muito elegantes. Eu já peguei garantir. A foto do Paulo Cruz, magrinho, o corpinho de bailarino espanhol. Eu tracei como minha meta, eu quero ficar assim, acho que eu consigo. É só voltar a fazer um pouco de atividade física. Pode seguir a orientação. Às 6 horas eu estava fazendo ginástica. Natação é uma boa mesmo. Caminhada e natação não prejudica ninguém. É uma hidromassagem e você está. Maravilha. Vamos então ao ponto final com Gimo Qualidade Comprovada. Ponto final, oferecimento produtos Gimo Qualidade Comprovada. Bom. Ponto final, eu quero lembrar da nossa Gimo, que está com agora um limpa-vidros aí espetacular. Vocês que assumiram agora a culinária em casa, a limpeza da casa, as mulheres passaram tudo para os homens. Tá? Já sabem que tem esse limpa-vidros aí, Coronel, espetacular. Minha esposa vai assistir amanhã, vai assistir esse programa, vai cobrar esse final de semana. O seu ponto final, Coronel Malan? Bom, o meu ponto final não é continência. Eu sei que você tem uma continência aqui também, não é? Tem depois. O meu ponto final era uma das frases, era... Um país se faz com homens e livros. E eu me lembro, no Rio de Janeiro, tinha lá, não sei se era
editora, Civilização e tal, e tinha uma frase também do Monteiro Lobato, muito interessante. Quem mal lê, mal fala, mal ouve e mal vê. Eu acho muito interessante a leitura. Eu digo que a Feira do Livro, 65 anos, meus parabéns aí pela, e a Rede Pampa apostar sempre prestigiando aqui essa Feira do Livro. Né? Meu ponto final seria isso. Meus cumprimentos aí à Feira do Livro também. Pô, sensacional. Nossa escritora, Ariane Severo. Você entrou de onde, Ariane? Olha, eu nasci aqui em Porto Alegre, mas depois fui com 4 anos para Caçapava, então me considero caçapavana. Oh, né? Diferença. Viu? Caçapava pertence a... O Otomar vive... Claro, amigo do meu pai, prefeito, Otomar, grande amigo prefeito, do meu pai. Mora lá ainda. Sim, sim. Nosso chefe da Casa Civil. É, muito grande respeitado figura. Na nossa comunidade. É verdade. É, todo mundo gosta muito dele. Ele era o mor da banda... E o Saldanha, que é cachoeirense, foi o prefeito de Caçapava. Sim, esse aí é primo do meu pai. Ah, é? Também, dá os políticos, figura. Né, que... A gente pode botar a mão no fogo que nunca desviaram nenhuma verba, né? Só trabalharam pela população. Seu ponto então, final. Meu ponto final, acho que eu quero falar da Feira do Livro, né? Quero fazer um convite para que as pessoas venham para a Feira do Livro. Põe o seu melhor vestido e venham para a Feira do Livro. O meu, eu vou ter que arrumar o meu. Todo chapéu também pode ser. Mas nós vimos que amanhã vão ser comemorados 65 anos da feira e que a feira vai se estender até as 10h30 da noite. Vamos tomar muito chope, vai ter música. Lembra que o... Vai ter um chopinho aqui? Sim, tu não foste ainda nos bares, aquele na lateral. Não, fui convidado. Não, mas tem que ir, tem que tomar café de tarde. Comércio? Não, aqui na lateral da praça, não viste? Quantos não, mais? Não me convidaram. Não, mas tem coisas deliciosas por ali. Né? Eu louco para ir. Tem o boteco histórico também, pode tomar um chopp no Twin. Santa Helena, vamos quiser, mas aí. Não pode encerrar. É. Isso aqui é um bailarino. Não. Aí a gente vai para lá. Não. Olha aqui, esse é um grande bailarino, sabia? Não. Mas a gente leva a pilha de livros que comprou, vai lá comentar. Antes e depois. Então amanhã eu acho que o convite é para todo mundo vir para a praça. Né? Ele lembra que o nosso presidente da Câmara do Livro disse... O Isatir disse que os prédios ao redor vão estar todos iluminados, que vão ter muitas surpresas. A feira foi até tão tarde e vai ser uma festa, né? A festa do livro e uma festa de confraternização. Então, venham para a feira. E você vai entender por que os livros dançam também, né? Vai ser na sexta-feira, podemos entender a dança dos livros. Eu acho que os livros fazem muita coisa com a gente, né? Eu acho que fazem tudo, os livros são capazes de fazer tudo. Uhum. Né? Construir, mudar condutas, os livros são fantásticos. E nos divertir também, muito. Também. Tá, um dos objetivos, né? Poder... É verdade. Nos tempos de hoje, além da gente se informar, poder também se divertir. Acho que a coisa do prazer é muito importante com a literatura, da reflexão, da transformação, mas do prazer também. Então, acho que é o convite que eu quero fazer para que todo mundo venha para a feira. Santa Helena, qual foi o último livro que tu lesse? Olha, eu... Vai dizer comecei... que eu prefiro o príncipe. Não. Eu agora, com o Quinéia e o Banco Itaú, eu tenho que entrar mais nos livros de economia, que não era o meu chão, para tentar entender alguma coisa de gestão e novos paradigmas aí em gestão de saúde. Principalmente hoje, essa inteligência artificial que entrou aí é uma... Já comprou do Lucchesi, não? Eu vou passar ali. Lucchesi está nos assistindo. Vou, com certeza, comprar o livro dele ali e do JJ Camargo também. Mas parabenizar... O do Lucchesi eu li todos, com exceção os de medicina. Ele tem 23. São 20... São 22. Sobre comportamento de saúde, 23. Ele tem mais um que depois... Ele comentou 22, depois ele lembrou isso, de mais que, um. Tinha 22. Mas parabenizar, né? Escritora, eu acho que a educação começa na leitura. Ponto. Né? E para a saúde, quem não tem educação, não tem saúde. Né? A gente fala muito sobre o valor da saúde... que saúde não tem preço, tem vários adjetivos que se usa na saúde. Mas quem não tem educação, quem não cuida da saúde, fica fora de um contexto, de uma qualidade de vida. Parabenizar, então, o escritor. Olha quem está nos assistindo, ligando aí, o Ordani Polo, nosso secretário.
ex-secretário de Agricultura, futuro presidente da Assembleia. E parabenizar, né, a estrutura toda, 65 anos, olha, é um tempo e a gente frequenta. Ontem passei aqui também e hoje visitando a Rede Pampa. Também acho que a Rede Pampa está nesses eventos, né, desde da Expo Inter, agora a Feira do Livro, por os maiores eventos. Parabenizar a direção. Eu vim para a Rede Pampa, todas as feiras nós participamos aqui. São 21. Eu frequentava... E criei lá no Correio do Povo também o primeiro estúdio panorâmico de veículo de comunicação. Exatamente. Então, parabenizar. Isso em 1983. Né? Toda a estrutura. Na verdade. Parabenizar toda a estrutura. Na acho verdade, que os, mais. O centro de Porto Alegre, né, a nossa Praça da Alfândega, né, eu acho que, puxa vida, revitalizada. O nosso prefeito sempre poderia dar uma olhada para o nosso centro. Quando a gente anda, a gente sabe que tem algumas coisas para fazer. Tomara que antes de terminar o seu mandato, ele consiga deixar um Porto Alegre mais Paulo alegre. Paulo Cruzi, nosso glorioso presidente do Sindicato de Lojas. Bom, meu ponto final hoje vai para lembrar que Porto Alegre esse ano terá um Natal. Um Natal diferente, um Natal com muitas atrações no Parque da Redenção e distribuído por toda a cidade, 10 pinheiros, 10 Papai Noéis, ornamentados, feitos por uma empresa que faz também o Natal Luz de Gramado, e que essa foi uma parceria da Prefeitura com o CDL, Sinda, Sindilojas, Sinduscom, Alide, Sulpetro, a DCE, Sindiótica, Sesc e Senac. Foi uma parceria interessante e dia 14 agora, próximo, nós teremos um almoço no Palácio do Comércio, já vocês estão convidados, que o secretário... Dia 14, no Palácio do Comércio. Em meio à Feira do Livro. Em meio à Feira do Livro, no dia 14, o meio-dia, nós teremos um almoço, então será feito esse lançamento... A Feira do Livro vai até o dia 17. ...desse Natal, com o prefeito municipal e o secretário Luciano Alarbassi. Perfeito. E a sua continência vai para quem, doutor? A minha continência vai para o secretário municipal de Cultura, Luciano Alarbassi. Ele teve um trabalho incansável, Porto Alegre, há muitos anos não via o que verá no Natal e no final de ano de Porto Alegre, graças ao trabalho incansável do Luciano Alarbassi, que fez muito sacrifício, soube mobilizar muitas pessoas da comunidade para fazer um Natal que todos terão lembrança e que vai criar essa cultura na cidade cada vez cada ano que passar, nós teremos um Natal melhor em Porto Alegre, graças ao Luciano Alarbassi. Minhas continências para ele. Claro que a melhor continência que vai sair daqui é sair do Coronel Malan. E já que vai sair, a melhor vai ser... Como gesto, não sei se... Não, tem a continência, ela tem atitude, gesto e duração. Como é que é uma continência? A continência a gente tem que reunir dedos unidos, tá? Então, ela praticamente, ela chega até aqui a... Ali, olha para o telespectador lá, a continência. Então, essa primeira continência, viu, Paulo? Eu vou fazer, não poderia deixar para o meu superior e meu amigo e quem teve ligado à Feira do Livro. O general Antônio Hamilton Mourão, que foi no comando dele que nós viemos participar da Feira do Livro com a nosso stand da Bibliex. Ele era o comandante militar do Sul, o trabalho foi feito. E deu a entrevista mais bombástica da vida dele para quem? Para o Pampa Debates. Eu tenho gravado ela, tenho gravado. Tá, então, essa para o meu superior. Agora, eu vou fazer uma surpresa para ti. A minha outra continência, eu vou prestar para um subordinado. Meu antigo tenente de engenharia. Alexandre Gadré. Pronto. Alexandre. Tá? Então, ao Alexandre, e que ele tem participado, inclusive, nós temos um batalhão de engenheiros que eu vou lhe convidar para sempre que quiser participar conosco. Só que eu sou engenheiro desempregado. Não, mas aceita engenheiro desempregado. Nós acolhemos lá. Nós acolhemos. Eu também estou desempregado. Eu já trabalhei... Paga o CREA ou o que... Fizeste engenharia onde? Não, tu é militar, né? Eu sou combatente, né? Eu sou engenheiro 73, 37932. Poxa vida, que eu não... Hoje está em 300 mil, sei lá eu. Até brincam que eu tinha um general que me dizia assim: você não é engenheiro, engenheiro é quem faz o Instituto Militar de Engenharia, você é pontoneiro. Pontoneiro, para quem não sabe, é o que lança pontes, estradas, é aquilo que a gente ajuda as outras armas todas e depois eles vão lá e... Lança pontes, estradas, e nunca falha. É da engenharia isso? Eu não vou catar... Eu me lembrei disso agora. Então termino com essa... Lança pontes, estradas, nunca falha. E luta, suas glórias ressuscita. As tradições de Vila Gran Cabrita. Pronto.
Eu vou tomar o tempo. Maravilha. Um abraço para o Alexandre. É o castelo lendário, não? Da Arma Azul Turquesa. Ah. É isso, né? Eu acho que você foi... Não, mas eu comecei a me lembrar agora do... Eu acho que você... Porque lá na engenharia, uma vez, distribuíram... Isso aí. Distribuíram um CD de canções militares. Isso mesmo. E na engenharia, nós ouvimos muito da canção da engenharia do Exército, engenharia militar. 10 de abril é o dia da engenharia. Pô, maravilha. A sua continência. Eu vou bater continência, eu aprendi a ler com ele. Então, primeiro para Marô Barbieri, nossa patrona da Feira do Livro. Que nome feio, patrona. Linda, ela é linda. Não, o nome patrona. Ah, já acostumei. Também para Jane Tutiquian, ex-patrona, sim, né, vice-reitora da URGS. E para Patrícia Langlois, também vou bater continência, que é a presidente do Instituto Estadual do Livro. Essas mulheres maravilhosas que trabalham muito pela literatura, pela cultura do nosso estado. Bom, maravilha, belas continências. E a sua continência, doutor Santa Helena? A minha continência... Vai para o Ministério Público, pelo não, investigação não, do Inter, não? Não, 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 não. O senhor é colorado? Sou não colorado. Não gostou da investigação do Ministério Público? Olha, há muito ativismo judicial no Brasil. A gente tem que ter um pouco de cuidado quanto a acusações, não é? Mas o Ministério Público segmentos, não é. Mas a minha continência vai para os organizadores da Feira do Livro, tá? Também para a Rede Pampa, que prestigia todos, são 65 anos da feira, as escritoras, né? Tem mais Lia, tem tantas nossas gaúchas aí, como os meus colegas também médicos. E parabenizar, né? Acho que Porto Alegre, nós temos tão poucos eventos, né? Está aí o presidente do Sindicato de Lojas, que a gente poderia ter mais eventos. Estamos falando no Natal, né? Eu fui a Gramado esse fim de semana, Natal está bombando, não é? Puxa, a gente fica assim, pô, eu moro em Porto Alegre, mas aqui 100 quilômetros... Eu estava no Congresso da GERT, na abertura do Natal Luz de Gramado, na terça-feira, Gramado super lotado. Lotado. Não dava para andar. Exatamente isso. Eu levei uma hora e meia de Canela até Gramado. Estúpido. Vai chegar lá. Vocês esperem. É o primeiro ano, mas vai chegar lá. É, o que eu gosto. Eu dou até uma sugestão, vamos botar luzes nos buracos e tal. O nosso vai porto luz, aqui, né? Vai lâmpada. Nós temos o nosso porto aqui também, que deveria ser revitalizado. Poxa, lugar belíssimo, quem sabe livrarias ali, né? Cafeterias ali para a gente tomar um café, uma leitura, vendo o pôr do sol de Porto Alegre. Quer dizer, tem tantas coisas bonitas. Ali tem sapos enterrados. Se chama ideólogos irracionais. A vanguarda do atraso está ali impregnada. Não adianta, não sai. Mas essa é a minha continência. Eu quero agradecer. A minha continência vai para o nosso Cid Lojas, para Paulo Cruz, para o nosso querido Santa Helena, para o nosso Centro Clínico Gaúcho, para o CIEE com o BINS, para a Assembleia Legislativa, que acreditaram no nosso projeto, estão conosco aqui na Feira do Livro. Eu acho importante. Se não fosse vocês, nós não estaríamos aqui, por certo. E só estamos aqui, até eu tenho muito orgulho disso, porque em 83 o primeiro estúdio panorâmico foi aqui, até ganhei o Amigo do Livro, né, em função de lá em 83 ter acreditado na feira. Não tinha nada na Rua da Praia. O primeiro estúdio aqui foi na época do Correio do Povo, da Rádio Guaíba, da TV Guaíba, na frente do Clube do Comércio. Não tinha tipo de autorização para a prefeitura. Então. Aquário, agora, gostou desse nome? Eu gostei. Ah, eu... Bom, eu me lembrei da música do Juan Luiz Guerra. Falou em aquário, né? Em teu límpido aquário mergulhar, fazer borbulhas de amor para te encantar. A minha mulher adora essa música. É? Eu tenho ela gravada no carro. Por que não gosta dessa música? Isso é linda. E o Fagner cantando ainda em português, né? Claro. Então, muito obrigado a vocês por acreditar nesse projeto. E a minha, como é a continência aqui? Minha continência vai para vocês. Obrigado, Coronel Malan. Nada. Obrigado, Oriente Severo. Me dá um grande abraço lá no meu amigo Alci Chauichi. Grande figura, grande parceiro. De tantos caminhos e tantas jornadas. Obrigado, Santa Helena e Paulo Cruz. Nós retornaremos na segunda-feira com mais um Pampa Debate. E vem aí o Jornal da Pampa, aqui de Porto Alegre, com a Vera Armando, e no interior do estado com os nossos colegas. Um abraço lá para o Álvaro da Mini, lá de Carazinho. Obrigado, boa noite e até segunda.
Pampa Debates. Oferecimento GBOX. A proteção certa para a sua família. Unimed Porto Alegre. Cuidar de você. Esse é o plano. Biscoitos Zezé. Carinho que vem de família. Banrisul Digital. Clique e simplifique. Baixe o aplicativo hoje mesmo.